Boa tarde, pessoal. Fazer um vídeo rapidinho aqui do problema que eu tive com a Tiguan 2020. Tava um barulhinho na suspensão, mandei para revisão, a suspensão bem novinha, tudo novo, não achava um defeito, até que descobriram, detalhezinho pequeno, um barulho na bieleta, essa barrinha aqui. Para fazer o teste ele tirou fora, andamos com o carro, o barulho parou, colocou a peça nova, resolvido. Problema simples, mas que estava difícil de solucionar. Da Tiguan 2020. Segue a dica aí.